não, não é mentira. Muitos já não acreditam que ele vai voltar. Faz tanto tempo que eu ouço isso, e até hoje ele não voltou. Mas eu te digo, meu amigo, você se enganou. Isso volta todo dia, só você não vê. Quantos que morrem sem saber onde foi, sem ter a certeza de sua salvação. Ele não voltou ainda, talvez seja você que não se decide pra se arrepender. Cuidado, amigo, pra não se surpreender. Tudo que acontece hoje é cumprimento. Cristo preveu que em nossos dias tudo que te surpreende aconteceria. E quando chegasse esse tempo, estaríamos perto do fim. Cristo volta todo dia, só você não vê. Sem saber onde foi, sem ter a certeza de sua salvação. Se ele não voltou ainda, talvez seja você que não se decide pra se arrepender. Cuidado, amigo, pra não se surpreender. Isso volta todo dia, só você não vê. Quantos que morrem sem saber onde foi, sem ter a certeza de sua salvação. Se ele não voltou ainda, talvez seja você que não se decide pra se arrepender. Cuidado, amigo, pra não se surpreender. Oh, pra não se surpreender.